quatro lugares lá, ó, na vila. A gente tá saindo. Cadê a amarração? Tá se afastando. Agora o navio vai sair agora. Agora tu já deriva, agora tá deriva. Ele tem que soltar lá atrás agora, senão ele vai invadir tudinho. Cadê? Filma aí, vamos filmar e gravar aí. Fala aí, cara. Gravando aqui, ó. O evocador tá chegando, ó. Não tirou plástico para soltar o navio? A turma saiu do navio. Tá amarrado lá, dá pra ver lá.